aves de rapinas belas e nobres. Mas por que as águias são tão odiadas na natureza? Esse é o Ordinário e hoje veremos por que os animais odeiam as águias. Então, deixe seu like e vamos nessa! Todos os animais odeiam as águias? Bem, nem todos, mas uma boa parte deles. Com certeza sim. Isso se deve a uma série de fatos sobre as águias que nem sempre são mencionados. Como, por exemplo, a verdadeira forma que elas escolhem as suas presas. Executam filhotes e caçam animais que vivem até mesmo no fundo do mar, como salmão selvagem, por exemplo. Bem, dificilmente alguém ficará surpreendido ao ouvir que as águias caçam pequenos mamíferos, outras aves menores ou até alguns répteis e muitos peixes, não é mesmo? Mas há alguns itens no menu das águias que você não esperava ver e que com certeza deixam os outros animais com bastante raiva. Águias atacam lobos, filhotes, mas também lobos adultos e saudáveis. Elas não se intimidam se realmente estiverem com fome. Coiotes e raposas são moleza para elas. Esse tipo de caça ocorre frequentemente. Águias têm se tornado pesadelo dos fazendeiros, pois atacam cabras, porcos e até cachorros. E não para por aí. Macacos e filhotes de javalis também compõem seu cardápio. Mas como se não bastasse todo esse time de não simpatizantes com águias, os seres humanos também têm entrado nessa. Há inúmeros relatos de águias tentando capturar bebês. Nossos bebês. Veja as cenas. Calma, esse vídeo viralizou no Canadá em 2012, porém ele é apenas uma montagem. Mas em um passado não muito distante, isso era bem comum. Esqueletos de crianças de tribos africanas foram encontrados com marcas no crânio e peito, indicando que eles teriam sido atacados por águias. Renas, cervos e veados também não fogem de investidas de uma águia. Claro que elas não caçam esses animais realmente grandes, mas elas tentam. As águias realmente acreditam que elas estão no topo de toda a cadeia alimentar do reino animal. Cientistas comentam que em uma caçada, na grande maioria das vezes, o predador escolhe uma vítima mais fraca, menor ou doente, principalmente entre as aves. Mas as águias não se deixam intimidar por absolutamente nada. Talvez por isso elas sejam símbolo de coragem. O que diz respeito ao menu das águias, toda a cadeia alimentar se enquadra. Não que elas tenham sucesso 100% das vezes, mas o que vale é que elas realmente acreditam em seu poder. Outro fato faz com que os animais marinhos tenham um certo ranço das águias. Afinal, águias sabem exatamente quando um peixe vai desovar e precisa vir à superfície para isso. Milhares de águias reúnem-se ao longo do Lago Harrison, na Colúmbia Britânica, todos os anos. Entre novembro a fevereiro, lá estão elas, esperando a desova do salmão para que possam se alimentar, o que torna todo o processo de reprodução mais complicado para esses peixes. E quando eu digo milhares de águias, não é um exagero. Biólogos locais já chegaram a contabilizar 35 mil águias entre os meses de novembro a fevereiro na região, de 2 a 3 mil águias por dia. Então, além das águias acreditarem que podem caçar qualquer animal, elas também estão dispostas a dificultar a reprodução de alguns deles. E o terceiro fato sobre as águias é que, por vezes, elas podem comer seus próprios filhotes, gerando conflitos em sua própria família. O comportamento tem sido documentado desde o ano de 2002, quando biólogos registraram águias americanas atacando suas crias. Alguns registros mostram anomalias genéticas nos filhotes que os impedia de voar, por exemplo. Mas há outros registros que documentaram ataques a crias saudáveis. Elas estão indo longe demais, não é mesmo? Com o advento dos celulares,
inúmeros registros de águias atacando animais de estimação têm crescido mês a mês. Eles vão desde galinhas, patos, até papagaios, cães e gatos. Ô águia, assim você não facilita. Seus haters só estão aumentando. No Alasca, por exemplo, tem se tornado comum a frase: meu animal de estimação foi levado por uma águia hoje. É verdade que a população de águia na região do Alasca é bem grande, mas será que os seres humanos não estão expandindo suas construções aonde não deviam? E sim, são caçadoras implacáveis. Águias sabem com precisão onde abater sua caça. Elas apertam suas presas com suas garras logo que as pegam, e isso já serve para acabar com muitas delas ainda no ar. Mas se for uma presa grande, elas vão atacar diretamente no crânio, olhos e costelas com a intenção de acertar o coração. Por isso, todas as vezes que a presença de uma águia é notada, os animais já ligam seu alerta vermelho, pois sabem que uma águia é uma inimiga implacável. Lembrando que existem mais de 70 espécies de águias, e esse comportamento de superioridade é notado em todas elas. Mas não por elas se julgarem superior, e sim por saberem de suas incríveis habilidades. A meu ver, esses fatos só comprovam que o reino animal é maravilhoso e repleto de seres extremamente poderosos. Deixei por último uma curiosidade meio que inusitada. Parece que águias têm uma certa atração por roupas de frio. Elas têm sido vistas tentando roubar gorros, chapéus e até casacos. Então já sabe, por mais bela que seja uma águia, se avistar alguma, cuidado! Elas são selvagens e podem ter um comportamento hostil, mas não é por mal, elas estão apenas protegendo a sua própria existência. Lembre-se de clicar no like e se inscrever no canal. Ajude o nosso trabalho a crescer compartilhando esse vídeo. Obrigado por assistir!